Eu também desculpo, basta andar aqui assim à cata das coisas. Foi o Manuel Godinho, sabem, o secretário de Alvar, principal arguído do processo Passa Oculta. Ora, o caso tem feito correr muita tinta, já ouviram falar nisso, até pelas já célebres escutas telefónicas que envolvem o ex-primeiro-ministro, agora comentador José Sócrates, e Armando Vara, outro ex-ministro socialista e antigo administrador do BCP, nomeado pelo governo também socialista. Ora, ao jornal I, o advogado Manuel Godinho explicou que o seu cliente terá sido visto a almoçar com outro arguido do processo, com quem está impedido de contactar por ordem do tribunal. Qual foi a consequência deste desrespeito desta ordem? O tribunal não gostou do encontro entre os arguidos do processo e vai-lhe apresentar a conta. A juíza decidiu agravar as medidas de coação e o sucateiro de Ovar terá de pagar uma caução de 100 mil euros. Ao menos neste caso ficamos a saber quem paga o almoço. Ora, como conta o Correio da Manhã, aqui mesmo, o Ministério da Saúde, vejam só isto que também vale a pena. Pensei aqui uma coisinha pequenina, mas vale a pena eu partilhar convosco. O Ministério da Saúde gastou 32 mil euros, diz aqui, em rendas num edifício totalmente vazio. No local funcionou o Centro de Saúde da Linha, que era até se mudar para outro edifício, em 2010, já lá vão 3 anos. Nessa altura, as antigas instalações deviam ter sido entregues ao senhorio, mas não foram. O contrato de arrendamento entre o senhorio e a Administração de Saúde de Lisboa e Val do Tejo dizia que o espaço podia ser devolvido como foi entregue. É fácil de perceber que estavam a faltar umas obrazinhas de arranjo, não é? Ou obrazinhas, ou mais do que obrazinhas. Ora, o Estado, sempre rápido a cobrar, não é? Demorou 3 anos a fazer essas obras e assim todos nós vimos sair mais de 32 mil euros dos nossos bolsos para pagar rendas por um edifício que já não servia a ninguém. No meio de dívidas de milhões, com o tempo ouvido, até parece que 32 mil euros é coisa pouca. Mas já pensaram bem no desperdício? Já pensaram bem que alguém não despachou isto para poupar os 32 mil euros? Descobri também aqui. Já tenho um tempo mais. A história de uma mulher que não consegue ficar calada. Isto também vale a pena. A Maria Ramos, aqui na fotografia, não entende como é que depois de ter sido roubada e agredida, ainda vai ter de pagar 72 euros à justiça. Ora, diz aqui a notícia que ela, em junho do ano passado, foi assaltada na rua, quando caminhava sozinha, por 2 homens, que, além de terem agredido, porque ela reagiu, ficou sem a carteira, com 800 euros, o telemóvel, um fio e uma pulseira de ouro. Portanto, tudo isto ela ficou com um prejuízo de cerca de 800 mil euros. Apesar do que passou, ainda arranjou forças para identificar os assaltantes e pedir uma indenização. Quanto é que ela pediu? 1.500 euros de indenização. A Maria Ramos já viu serem condenados os homens que a roubaram, mas não conseguiu um cêntimo sequer da indenização que pediu. No entanto, não se livrou das custas judiciais, porque o tribunal já enviou a conta de 72 euros. E, segundo o jornal, também uma ameaça. Uma ameaça de penhora, se não pagar. Maria Ramos é que não se conforma e o jornal cita aqui, diz ela assim: isto é uma injustiça. Então eu fui roubada, fiquei sem ouro, a carteira, gastei muito dinheiro em médicos e viagens e agora ainda me exigem que pague 72 euros. Isto é uma vergonha. E diz que vai voltar à justiça para recorrer da injustiça. E faz ela bem, pronto. Ao menos enquanto protesta, sente-se aliviada, porque realmente isto faz algum sentido. Não faz, pois não, pois não. É que as pessoas precisam de sentir que é feita justiça e não que é feita uma injustiça. Ora, tenho de terminar, não é? Com muita pena minha. Querem mais uma? Isto é como um espetáculo de música. Eu vou-me embora, depois vocês aplaudem muito e eu volto. Para fazer um encore, para fazer uma repetição. Não, mas vou só contar esta porque, pronto, esta aqui também vale a pena. Aliás, valem todas a pena, na minha opinião, senão eu não as trazia aqui. Uma ambulância do INEM foi retida por falta de pagamento numa bomba de gasolina. E é daquelas notícias que eu não gostava de falar, mas quando li no jornal de notícias aconteceu. Houve ali uma senhora que disse o quê?
Foi, é, passou-se no último dia da vez, mãe. Do mês de abril, num posto de abastecimento. A ambulância do INEM, com uma médica e uma enfermeira, abasteceram de combustível, não é? E ao tentarem pagar, verificaram que o cartão Galp Frota não tinha saldo para pagar. Resultado, quando só podem andar com o cartão para abastecer, entre as 10 da noite e a meia-noite não puderam sair do local, fosse a emergência qual fosse, porque não tinham combustível. Depois da meia-noite, a viatura da VMER teve outro destino, porquê? O novo dia trouxe um novo mês e com o cartão recarregado com o plafond do mês de maio já era possível pagar. Portanto, com as contas acertadas, a médica e o enfermeiro forçados a 2 horas de descanso forçado lá puderam regressar ao serviço. Ora, o Centro Hospitalar de Coimbra, a que pertence esta viatura, esta VMER, que é uma viatura médica de emergência, diz que a situação é absolutamente insólita e que nenhum doente foi prejudicado. Pronto, mas o que aconteceu, aconteceu. Querem um segundo ancora ou não? Então agora vejam lá esta que também vale a pena. O António dos Santos, aqui na fotografia, é um